ZYD 370, 97,1 MHz. Rádio Maringá FM Limitada, Maringá, Paraná. 4 de janeiro, 1999, boa noite. Aqui é do São Valério até as 7 horas com o Disque Toque, as mais do dia. Agora, o desfile das campeãs do dia. Você ligou 227-4040 e confere a partir de agora as mais pedidas da programação Maringá. Uma boa noite para você, um excelente 1999 de coração, de muita paz, amor, saúde e depois dinheiro. 6 e 2, as mais no ar. Disque Toque, boa noite. Maringá. Disque Toque.